Lápis e borracha na mão. E hoje, pessoal, eu trago aqui pra vocês a Super M. Pois é, muitos já pediram ela já faz tempo, então tô trazendo aqui no canal, tá? Bora desenhar então, pessoal? Vamos nessa. Vamos começar então já a fazer o círculo, que é a cabeça dela. E eu vou fazer aqui as linhas paralelas. Pois é, não tem diferença, pessoal, nesses personagens. A maioria da gente sempre começa com esse formato, ok? Agora eu vou começar a trazer os detalhes do rosto dela, certo? Então vou seguindo ali com o olho, depois vou pro nariz e já vou fazendo o cabelo. Vai acompanhando passo a passo, tenho certeza que você vai conseguir fazer e vai ser muito legal. Se você está curtindo, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal. Vou ficar muito feliz e contente de saber que você me acompanha aqui e que você está aprendendo. Fico muito feliz, pessoal, porque tem muita gente que me envia mensagem no meu Instagram e falando que está conseguindo, que está aprendendo, que está fazendo obras maravilhosas através do meu canal. E eu fico muito contente, muito feliz em poder estar ajudando vocês, viu? Então, se inscreve nesse canal, tenho certeza que você vai aprender muito, porque toda semana eu trago vídeo aqui pra vocês, ok? Então vamos lá, pessoal. Segue o passo a passo do vídeo. Se tiver alguma coisa a mais pra eu falar, eu volto falando. Então, bora desenhar.
Eu sei que vocês me pedem bastante para eu pintar o desenho, então eu vou pintar esse desenho, tá, pessoal? Vou pegar a borracha, vou apagar aqui o traço forte para não ficar marcado com a canetinha e vou vir passando a canetinha. Você pode também estar pintando com canetinha ou então fazendo somente o contorno com a canetinha preta, beleza? Mas aqui eu vou pegar minhas canetinhas e vou pintar. Vamos ver se vai ficar legal, pessoal. Bora lá. E aí, o que que vocês acharam desse desenho? Olha, eu até curti pra caramba que eu não pintei da forma espetaculosa, né? Mas até que eu gostei bastante do resultado. E aí, o que que você achou? Curtiu? Se inscreve no canal então e manda seu desenho lá no meu Instagram, eric.arts, que eu quero ver seu desenho, beleza? Agora fica um pouquinho mais comigo que eu vou deixar mais dois vídeos aqui pra você estar desenhando. Bora? Fui!